Olá, crianças lindas! Olha só que presente lindo que eu trouxe hoje pra vocês! É, eu sou a tia Cris e eu trouxe pra vocês hoje um presente maravilhoso. Vamos abrir? Gente, olha aqui! Lembra, gente, que a fada madrinha transformou a abóbora em carruagem? Ai, que legal! Ai, eu quero ver como é por dentro. Vocês me ajudam? Então vamos lá. Gente, que linda! Olhem só! Será que ela anda sozinha? Nossa, olha que linda a porta, toda de prata. Ela é toda azul com flores fosforescentes. Mas que carruagem maravilhosa. Olha lá dentro, o sofá todo almofadado. Aqui embaixo tem folhas da abóbora, que também se transformaram em carruagem. Nossa, vamos ver se ela anda mesmo? Gente, será? Gente, olha só que legal! Essa carruagem é muito linda e eu acho que ela anda sozinha. Olha aqui o controle remoto. Aqui indica para frente e aqui para trás. Vamos testar? Bem devagarinho, né, pessoal? Ai, que legal! Olha! E ela vai virando conforme você vai manobrando. Que lindo! Volte, carruagem, volte pra nós. Muito legal, gente. Olha, eu tô ficando boa já nesse negócio, hein? Ah, mas eu tive uma ideia mais legal. Sabe o quê? Vamos colocar as princesas pra passearem na carruagem? Eu vou pegar todas as princesas que eu tenho, tá bom, gente? Eu já volto. Gente, eu trouxe as princesinhas. Vamos colocá-las todas na carruagem? Ai, será que elas vão caber dentro da carruagem, gente? Mas eu acho que sim. Vamos tentar? Então vamos lá. Primeiro, a dona da carruagem, que é a Cinderela, né? Vai lá, Cinderela. Depois, vamos colocar a Aurora, que é linda. Ela está bem acordada. Depois vamos colocar a Bela. Isso mesmo. Depois vamos colocar a Ariel. Nossa, gente, será que vai caber todas as princesas? E por último, a Branca de Neve. Mas eu vou arrumar, não se preocupem. Tchau! Podemos ir, pessoal? Sim? Então vamos lá. Tananã. Tadinha da Ariel, vou arrumar. Aí, Ariel, agora sim. Aí. Estão gostando, princesas? Sim! Ai, que legal! Tchau, princesinhas! Tchau, crianças! Gostaram do nosso vídeo? Então inscreva-se no nosso canal. Aqui tem coisas lindas para vocês. Um beijo da tia Cris. Mua!
Música